Para a cobrança ali, Lolato. Bola tocada pelo meio. Olha o chute, a bola vai entrando! Gol! Do São Lourenço! Recebeu o Leozinho. Abriu o jogo. Bola muito forte, mas chega no Marcelo. Toque de cabeça! Deu certo! Gol! É do Moarama! Abertura na direita, nas costas da marcação. Olha o Praia! Betinho! Gol! Primeiro tempo para o Tubarão importantíssimo, principalmente esse início aí. Olha, olha aí, que golaço! Luan Barro! Gol! É do Tubarão! Faltando para acabar o jogo, 4 para o Jaraguá, 2 para o Brasília. Olha o toque por dentro, toque para trás! Gol! Do Jaraguá!